Pedro, mais uma vez, Pedro. Pedro. É muito bom jogador, mano. Seria muito bom jogador. É, Pedrinho, Pedro Lopes. Foi vice-artilheiro lá da Copa Brasileira em Sub-12. O Pierre foi artilheiro, foi vice-artilheiro. E tem sido uma grata surpresa a Mistura Dourada. Menino que a gente tem apostado aí, que com certeza tem um futuro legal. Olha o escanteio.